nós vamos agora executar esta folha. Aqui nós temos quadrados de papel crepom, 7,5 por 7,5. Nós executamos a primeira dobra. A segunda dobra. Essa parte que tá aberta, junta com essa parte que tá aberta. Essa parte que tá aberta, junta com essa. Não, desculpa, é pra cá. Pra lá. Corta. Pega essa parte aqui e vem pra cá. Aqui está então a primeira peça. Vamos novamente. Dobra. Vou fazer mais curta agora. Aqui está. Vamos então para a outra parte. Agora essa parte que tá toda dupla, ela vem pra cá. Pode ver que eu deixei, não fiz uma dobra muito bem feita. Vou pegar umas outras que eu já tenho aqui pronta. Um pouquinho de cola. Intercala, né, pra não ficar sobreposta. Vamos pegar essa menor. Aqui. Colocar mais uma base. Aqui agora nós vamos colocar uma meia pérola.
Agora a gente abre. Aí está.